No jornal de hoje você irá acompanhar. Só este ano duas pessoas já foram diagnosticadas com Calazar em Colinas. Veja tudo o que rolou no segundo ano da grande festa de louvor e adoração da Palavra de Deus em Colinas. E os preparativos para amanhã, sexta-feira, quando começa a tradicional vaquejada do município. Tem ainda a previsão do tempo para sexta-feira. Os detalhes são dentro de instantes no Jornal de Colinas. Boa noite! Começa amanhã mais uma edição da Vaquejada de Colinas. Ela acontece no Parque Unildo Maior e já tem quase tudo preparado para receber o público. Amanhã, sexta-feira, tem início a tradicional Vaquejada de Colinas, realizada no Parque Unildo Maior. O evento já está na sua 21ª edição. Este ano, a Vaquejada de Colinas conta com apoio do governo do estado. Segundo a governadora Rosiana Sarney, em sua última passagem pela cidade, o evento, já tradicional, não poderia deixar de acontecer este ano, uma vez que os realizadores alegavam falta de recursos para a realização de um evento de tal porte. No Parque Unildo Maior, já se encontram os vaqueiros que irão disputar a premiação deste ano, os donos de barracas e vendedores ambulantes que têm grandes expectativas para os 3 dias de festas. A premiação este ano é de R$ 60 mil, sendo R$ 40 mil profissional e R$ 20 mil amador. As bandas esperadas para sexta-feira são Forró de Banda e Caçulas do Forró. No sábado, Forró do Moído e Frank e Eduardo. E no domingo, último dia, Sorriso de Menina e Forró Sacode. Olha, a vaquejada para esse ano, ela não está o suficiente, ideal, não está o ideal, devido que no Maranhão está tendo 3 festas grandes, uma em São João dos Patos, essa daqui que é a festa que vem tradicional, mas nós esperamos que essa festa se realize boa, devido ela ser uma festa de tradição. São João dos Patos não é tradição. Mas esperamos que Colinas se realize uma festa melhor devido à sua tradição. O senhor é de onde? Joselândia, Maranhão. Quantas vezes o senhor já veio aqui? Pela primeira vez. O senhor vende o quê? De tudo. Barraqueiro vende de tudo, de pouco em tudo. Vende, bota o comérciozinho, vende comida, vende bebida, refrigerante, cerveja, ice, Red Bull, essas coisas assim. Qual a expectativa da senhora para a vaquejada deste ano? Espero ser uma ótima vaquejada, maravilhosa, que nem todos os anos. Como que estão os preparativos? A gente está comprando as coisas para abastecer a barraca e esperar os foliões, que nem carnaval, né? Não é carnaval, mas é igualmente carnaval, né? O que a senhora vende? Cachorro quente, batata, churrasco e maçã. Maçã do amor. Com chocolate. A senhora de onde? Sou de Pedreiras. Quantas vezes a senhora participa da vaquejada daqui de Colinas? Desde quando esse parque foi inaugurado, eu não perco o ano. Todos os anos permaneço no mesmo lugar. Na frente do clube, maravilhoso, sou bem recebida pelos donos da vaquejada. Essa gente muito bem, são muito hospitaleiros. Veja agora como ficará o clima na sexta-feira em Colinas. Na sexta-feira, muitas nuvens em toda a faixa leste-nordestina. Ocorrem pancadas fortes de chuva ao longo do dia. O sol predomina apenas no interior do Maranhão. Em Colinas, sol e aumento de nuvens de manhã e corre risco de pancadas de chuva à tarde e à noite. A umidade relativa do ar pode variar durante o dia de 48% a 81%. A temperatura para o dia de amanhã fica com mínima de 21 e máxima de 32 graus. As informações são do Centro de Previsão de Tempo e Estudos Climáticos e Clima Tempo. A seguir, só este ano duas pessoas já foram diagnosticadas com Calazar em Colinas. E ainda tudo o que rolou no segundo ano da grande festa de louvor e adoração da Palavra de Deus. É dentro de instantes, voltamos já.
Você precisa construir? Quer reformar a sua casa como sempre sonhou? Em Colinas, vá ao lugar certo, ConstruShow. Um show em materiais de construção para garantir a sua alegria. Aqui você encontra as maiores variedades de produtos e os menores preços da cidade. Venha conferir. A ConstruShow dispõe de cimento poti, portas, portais e janelas, tintas, pedra cariri para piso, tubos e conexões, treliças e colunas de ferro, gesso para forro, paredes e reboco, isopor para laje, ferragens, ferramentas, fechaduras e metais. Para completar sua alegria, materiais para decoração, presentes e utilidades para seu lar. E para a segurança de sua construção, alugamos andaimes de ferro. ConstruShow, sua casa precisa, sua família merece. Fica ali na BR-135, ao lado do estádio de futebol. Consulte nossos preços, telefone 3552-1639. Conheça e comprove. Foi realizada na terça-feira a segunda grande festa de louvor e adoração da Palavra de Deus em Colinas. O evento de muita fé e comoção foi realizado no bairro Guanabara e contou com um grande público. A noite de céu estrelado e belo luar foi uma testemunha do momento de muita adoração e fé vivido na terça-feira em Colinas, na segunda grande festa de louvor e adoração da Palavra de Deus, realizado na rua São Francisco, bairro Guanabara. O evento contou com um público grande e ansioso para ouvir as palavras dos pastores presentes e pelo show da cantora Elivânia Vilas Boas de Palmas, que abrilhantaria a noite. O palco foi montado na rua e nele estiveram presentes pastores das igrejas evangélicas de Colina, cantores de ministérios locais e cantores da terra que embelezaram a noite usando os mais variados ritmos. O pastor Henrique Ramos de Palmas pregou aos fiéis presentes e afirmou que a semente foi plantada nessa cidade. O cantor gospel colinense Toxinha também apresentou seus trabalhos e o seu mais novo álbum Barreiras. Em seguida, show com a cantora Elivânia Vilas Boas. Para a artista, a resposta foi emocionante e imediata, refletida na receptividade e emoção do público. O evento é uma organização do irmão Batista, sua esposa Gardênia e igrejas evangélicas de Colinas. Segundo Batista, o segundo ano de realização do evento superou as expectativas e contou com um número maior de fiéis que ano passado. Nós viemos de Palmas para cá com o intuito de trazer uma mensagem de esperança, uma mensagem de vida, uma mensagem que realmente falasse ao coração do povo de Colinas. Com certeza, o recado foi dado e a mensagem foi plantada no coração das pessoas e com certeza as pessoas vão levar para suas casas a semente do evangelho no seu coração. Ultrapassou as nossas expectativas e eu estou muito feliz de poder ter louvado o Senhor Jesus neste lugar. Um pouco triste porque a garganta não superou as expectativas talvez de muitos, mas eu creio que o que Deus queria fazer aqui nessa noite Ele fez. Não apenas na área do louvor, mas através da palavra do Senhor. Eu tenho certeza que independente de garganta, independente de qualquer coisa, Deus falou no coração de muitas pessoas aqui hoje. O povo de Colinas está de parabéns. Foi uma glória estar aqui com vocês. Na tarde de ontem, uma equipe da FUNASA se dirigiu até o Alto Santo Antônio para a realização de vistoria e borrifação de inseticida na localidade. O objetivo da ação foi diminuir a possibilidade de mais casos de calazar na cidade, uma vez que só este ano, 2 casos já foram diagnosticados. A leishmaniose visceral, ou calazar, é uma doença transmitida pelo mosquito palha oberigui, que ao picar, introduz na circulação do hospedeiro o protozoário Leishmania chagasi. Embora alguns cães, roedores e cavalos possam ser reservatório do protozoário, nos centros urbanos, a transmissão se torna potencialmente perigosa por causa do grande número de cachorros que adquirem a infecção e que desenvolvem um quadro clínico semelhante ao registrado nas pessoas. Só
Neste ano, segundo a FUNASA, dois casos de pessoas infectadas foram confirmados em Colinas. Por isso, a preocupação em tentar diminuir os riscos com a borrifação de inseticida nos bairros mais propícios, como no Alto São Francisco, que tem ao seu redor uma mata ciliar. Os principais sintomas da leishmaniose visceral são febre com semanas de duração, fraqueza, perda de apetite, emagrecimento, anemia, palidez, aumento do baço e do fígado, comprometimento da medula óssea, problemas respiratórios, diarreia, sangramento na boca e nos intestinos. Ainda não foi desenvolvida uma vacina contra a leishmaniose visceral, que pode ser curada nos homens, mas não nos animais. Josimar Cardoso, supervisor-geral da FUNASA, alerta a população para a importância da prática de medidas simples e eficazes, como manter a casa limpa e o quintal livre dos criadores de insetos. O mosquito palha vive nas proximidades das residências, preferencialmente em lugares úmidos, mais escuros e com acúmulo de material orgânico. A gente está fazendo essa borrifação aqui no Alto São Francisco, a gente quer pedir o apoio aqui da comunidade. A gente teve agora recente um caso de calazar e está preocupando, não só lá no Alto São Francisco, mas em outras comunidades também aqui do município de Colinas. Tanto aqui nos interiores, a gente queria pedir à comunidade para ajudasse a gente na limpeza de suas residências. Porque esse mosquito, ele se prolifera, praticamente os criadores dele são praticamente dentro das nossas residências. Então, o que significa isso? A gente quer pedir à comunidade para que nos ajude limpando suas casas, varrendo quintais, eles podem fazer uma espécie de mutirão limpando esses terrenos baldios onde tem bastante mato. Se a comunidade, no caso aqui do Alto São Francisco, que é próximo à mata, eles têm que se juntarem ou pedir ajuda à Secretaria de Infraestrutura aqui do município, um apoio para ajudar a limpar esses terrenos, a afastar mais a mata de perto das casas. Ele é um mosquito da natureza, um mosquito tipo selvagem. Então, quando o homem ele avança nas matas, aí é onde ele pega a contaminação, porque ele pica no animal doente e vai e passa para o homem. Aí a gente quer pedir a ajuda da comunidade para que nos ajude a sair limpando suas residências e se prevenindo. Mas qualquer coisa, no caso algum animal doente, um cachorro ou algum gato, que apresente algum desses sintomas, que é crescimento das unhas, focinho ferido, escorrendo, quartos caídos, o animal sem apetite, anda se arrastando pelo chão, deita, tem dificuldade para levantar, procure a vigilância sanitária, então o nosso escritório lá da FUNASA, e a gente vai fazer esse trabalho melhor. E qual a importância da realização desse trabalho de borrifação? A importância, ele não é um trabalho tão eficaz. O mais eficaz é a prevenção. Quanto mais a comunidade se prevenir, mais a gente vai estar utilizando esse tipo de trabalho de borrifação, porque ele não vai só prejudicar só o inseto, ele não vai eliminar só o inseto, mas também outros animais que pertencem. A fim de melhorar o sinal da TV Consolação, a torre de transmissão passará por ajustes técnicos. Por este motivo, passaremos 3 dias sem retransmitir o sinal da Record. O desligamento acontecerá na segunda-feira. As matérias exibidas hoje, além de outras notícias, você pode conferir no site www.tvconsolação.com.br. O Jornal de Colinas termina agora. Acompanhe a reprise amanhã ao meio-dia. A todos uma boa noite. Fiquem agora com a continuação do Cidade Alerta.